é que é a sua vida como pai, como marido, como chefe de família? Como é que é você, longe das câmeras, pessoalmente, Pedro? Márcio, de tudo isso que você falou, só o chefe de família que eu não sou, né? Que todo mundo que é casado sabe que você, a última coisa que você é o chefe, né? Eu não sou chefe de nada, né? Eu sou um servo da família, como todo bom marido. Cara, a gente tá nessa empreitada há 22 anos, de muita cumplicidade, parceria e luta, porque é assim que tem que ser. Desde que me conheço por gente, eu acho que a família talvez seja o patrimônio mais sagrado e mais importante que a gente tem. E ele é prioritário, ele é mais importante que tudo. Então, a Rafaela é a prioridade número um das nossas vidas. Ela que manda, demanda, e a gente faz de tudo por ela. E sempre vai ser assim, enquanto puder. Então, assim, é isso. É tipo, desde que a gente se conhece, a vida ela é uma série de prateleiras que você vai colocando para cima as prioridades conforme as demandas vão surgindo. E a Rafa é a nossa prioridade número um. Ela é uma criança. Foi uma criança incrível, uma adolescente divertidíssima, adorável, dedicada, estudiosa. Não sei quem ela puxou, porque não foi nós dois, com certeza. E muito dedicada, adora música, se dedica aos estudos como nunca. É só motivo de orgulho, é só motivo de alegria. E tentando formatar um ser humano. Sempre na busca de tentar formatar um ser humano melhor que a gente, né? Ela é dedicada à sociedade, ela é embrenhada em projetos sociais, tudo. É tudo que a gente quer num jovem, né? Que os jovens hoje, se os jovens parecem para a gente desinteressados de tudo, ligados numa outra sintonia, numa outra vibração. A Rafa não, a Rafa parece bem focada, bem interessada naquilo que está em volta dela, sempre de olho em tudo. Então nos dá uma pequena deixa de que a gente está no caminho certo.